Boa tarde a todas, todos e todas. Eu sou Victoria, sou aluna do quinto ano de Geologia na UFMT, também sou presidenta do Cemateg. Com o intuito de deixar essa transmissão acessível, eu gostaria de me descrever antes de começar. Eu sou amarela, de cabelo preto e visto uma camisa listrada. Eu também gostaria de agradecer a minha amiga Casla, que foi tudo para mim nesse período de agora, e ela cuidou de todos os assuntos do CNGEL para mim. Eu vou começar a nossa homenagem falando um pouco da trajetória do professor Paulo César Correa da Costa. Nosso professor é filho da UFMT e, como todo bom filho, a casa torna, agora ele é nosso diretor. Professor Paulo, formado em geologia pela UFMT, possui mestrado pela Universidade Federal de Ouro Preto, doutorado e pós-doutorado pela Universidade de São Paulo. Atualmente é professor associado e diretor na Faculdade de Geociências da Universidade Federal de Mato Grosso, faculdade essa que ele ajudou a fundar. A escolha do professor Paulo como nosso homenageado se deu a partir de uma votação dos nossos estudantes, em que diversas qualidades do nosso professor foram ressaltadas. Professor Paulo foi o professor do primeiro ano de muitos de nós, e ele nos proporcionou o primeiro contato com a mineralogia. Nosso professor é uma das pessoas mais gentis que eu conheço, sempre preocupado com o bem-estar dos alunos, muito atencioso e acolhedor com todos. Dentre os comentários sobre o professor Paulo e nossa votação, eu gostaria de ressaltar alguns, como, por exemplo, o que diz: professor dos primeiros campos, da disciplina de EPM, sempre presente nas atividades dos discentes e também é sempre aberto a diálogo e nos compreender. Ou este outro. Em que o aluno diz que o professor o marcou pela compreensão e paciência nas aulas ministradas e pela preocupação com a qualidade da estrutura, organização e condições da geologia UFMT. Ou, por fim, este em que o aluno ressalta que o docente foi quem ministrou elementos de petrologia e mineralogia para ele e que sempre foi muito solícito quanto às dúvidas e preocupado com os discentes. Em nome do Cemateg e dos alunos da geologia da UFMT, eu queria agradecer ao professor Paulo pela contribuição e por agregar tanto à nossa comunidade. Agora eu vou apresentar o nosso palestrante de hoje, o professor Pedro Maciel Garcia, que já foi meu professor. Ele é geólogo, mestre e doutor em geologia pela UFBA. Atualmente é professor adjunto de geologia econômica na UFMT e coordenador do programa de pós-graduação em geociências da Litoteca e do Laboratório de Inclusões Fluidas na Universidade. Quando estudante, foi presidente do Diretório Acadêmico de Geologia em duas gestões e representante da UFBA na ENEGE. Foi professor substituto de Geologia Econômica e Geoquímica em duas oportunidades na UFBA. Realizou estágio sanduíche por um ano do doutorado na Queen's University, no Canadá. Este ano foi premiado com o Martelo de Prata 2019 da SBG. Desenvolve pesquisa, orienta e coorienta trabalhos com metalogênese, prospecção mineral, geotectônica, geoquímica, geologia isotópica, ensino de geociências na UFMT, na UFBA e na URGS. Agora eu dou a palavra ao professor Pedro, boa palestra. Eu volto para as perguntas. Obrigado, Vitória. Vou compartilhar aqui minha tela, que me autorizaram. Então, queria dar boa tarde a todos e a todas. Acho muito interessante a iniciativa da Vitória, então vou também escrever. Eu sou moreno, tenho cabelo grande, preto, um pouco grisalho até o ombro, e estou com camisa listrada azul. Acho muito interessante a iniciativa da Vitória de tornar a apresentação mais inclusiva. Gostaria de dar uma palavrinha também. Achei muito importante a homenagem ao professor Paulo César Correa da Costa, né, que é o diretor da faculdade. Ele lutou bastante para que o curso de Geologia ficasse alocado na Faculdade de Geociências, né? Ele lutou pela criação da Faculdade de Geociências. E ele está na segunda gestão como diretor. Ele é um profissional seríssimo também, uma ótima pessoa. Essa disciplina que o pessoal falou, EPM, foi a primeira disciplina que eu ensinei para o curso de geologia, que da FMT eu dividi com o Paulo. E também
nos campos da minha disciplina, no último ano que foi da turma da Vitória, eu levei o Paulo junto também para ajudar, assim. Então, ele é um cara que eu gosto muito, como diria Faustão, tanto no profissional quanto no pessoal. Então, dito isso, eu vou apresentar a palestra intitulada O Papel das Geossciências nas Crises da Sociedade Contemporânea. Aqui estão meus e-mails, eles vão repetir de novo no final. Então, aqui está a estruturação da palestra, né? Eu vou falar uma introdução que vai ter um aspecto mais histórico sobre a evolução do conhecimento da Terra e geológico. Depois eu vou falar o que são essas crises contemporâneas, que eu falei no título, e aí falar um pouco da interdisciplinaridade das geossciências, de temas emergentes nas geossciências, o papel das geossciências na sociedade, e por fim fazer minhas considerações finais. Então, antes de começar com a minha introdução, eu queria agradecer ao pessoal do Sematerj, pelo convite, né, por ter me escolhido para representar a Universidade Federal de Mato Grosso nessa Semana Nacional de Integração Geológica. Aí eu agradeço em nome da Vitória, né, que é presidenta, também da Jéssica, da Glenda e da Casla, que foram que me transmitiram esse convite. E também ao pessoal da ENERJ, que está organizando o evento, e a organização da Semana Nacional de Integração Geológica, né? Eu trouxe, inclusive, aqui minha camisa, de quando eu era representante da UFBA-ENERJ, né? Então, eu acho muito importante, tanto as meninas do Sematerj quanto o pessoal da ENERJ estão fazendo um trabalho muito bom, né? A gente está numa época complicada politicamente, e essas instituições, tanto o Sematerj quanto a ENERJ, sempre foram instituições de luta. Fiquei muito feliz quando entrei outro dia no Instagram da ENERJ e vi a convocação para as manifestações de 29 de maio. Até alguém criticou, falou que como se fosse ruim fazer politicagem, mas o ser humano é um ser político, e eu aplaudo a iniciativa de vocês da ENERJ de se posicionar nesse momento difícil da história brasileira que a gente vive, assim como as meninas do Sematerj fazem aqui em Mato Grosso também. Então, inicialmente, algumas coisas aqui já foram faladas em outras palestras, por exemplo, a palestra anteontem do professor Ricardo Pereira, da UFBA, grande amigo também. Mas eu vou falar um pouco da história, da exploração, do estudo da Terra pelo ser humano, que na verdade vem desde antes do ser humano ser Homo sapiens, né? Então a gente já tem a evidência das ferramentas de Olduvai na Etiópia, de 2,5 milhões de anos, que tem uma idade bem próxima ao fóssil de hominídeo mais antigo conhecido, que é Lucy, também na Etiópia. E a mina mais antiga que a gente conhece é a mina na região de San Ramón, no Chile, que é uma mina de óxido de ferro, hematita e guetita, datada de 12 mil anos. Também sabe-se que os sumérios eles mineravam lápis lazuli, além também de argila, para construir suas casas, né, que eram feitas de tijolos de argila. Os egípcios eles mineravam diversos minerais, né? A malaquita era utilizada como corante e era lavrada na região de Imag, que fica ao sul do Cairo. O mapa geológico mais antigo conhecido, ele é da época do Antigo Egito, é o mapa em papiro de Turim. Ele é datado de cerca de 1160 de Cristo. Ele possui uma área de 15 quilômetros quadrados com informações de topografia, geologia e depósitos de ouro. Foi descoberto por um curso de Napoleão em 1824. Então, aqui está ele em toda a sua extensão. A gente consegue observar aqui no meio algo que lembra muito um veio de quartzo, truncando rochas verdes, né? Como essa mina está região no escudo núbio-árabe, essas rochas aqui estão associadas a basalto e sequência do tipo Greenstone Belt. Então, a descrição da esfericidade da Terra, ela, embora tem essa questão sobre, agora tenha voltado a teoria da conspiração da Terra plana, mas ela é bem anterior a Cristo, né? Ela está ali no século 6, 7, então muitos relacionam esse pensamento a Pitágoras, né, que é um filósofo e matemático grego, que ele observava aquela questão do mastro do navio se afastando no horizonte. Alguns colocam essa descrição mais antiga como de um poeta oral grego chamado Hesíodo, ou mesmo de um contemporâneo de Pitágoras, que é o Parmênides, que ele teria feito essa observação a partir de relatos da circunnavegação da África feita pelos fenícios da mesma época. O
O geólogo escocês Charles Lyell, ele cita Aristóteles nos seus livros, porque Aristóteles falava que o tempo dos processos ambientais é muito lento, né? E ele usa como exemplo o tempo de um lago secar ou de um rio surgir numa terra desértica. E aí nós temos também, né, na época da Grécia Antiga, Anaximandro de Mileto, né, que é presumidamente um discípulo de Tales, que foi um dos primeiros a fazer medidas geodésicas. No entanto, ele considerava a Terra um cilindro. Na época de Aristóteles, que eu acabei de falar, já era meio que consenso na Grécia de que a Terra era esférica. E a primeira medida digamos assim, com um método aproximadamente científico, embora a gente falar de ciência nessa época anacrônica, eu vou explicar daqui a pouco por quê, foi feita por Eratóstenes, que ele observou que na mesma época do ano, a cidade de Siena, que atualmente é Assuão, e Alexandria, que fica no Egito, elas, na mesma época que seria o equinócio, desculpe, o solstício de verão, ele observou que em Alexandria o relógio marcava 1/50 de círculo de sombra, que daria mais ou menos 7,2 graus, e Siena não marcava sombra alguma. E aí, com base na distância entre as duas cidades, ele calculou o raio da Terra com uma precisão de aproximadamente 99%. Um pouco depois de Cristo, né, a gente tem os primeiros estudos de fenômenos geofísicos, como o polímata chinês Zhang Heng, que ele projetou um sismoscópio, né? Aqui tinham algumas bolinhas que caíam aqui na boca de cada um desses sapos, passavam pelo dragão e caíam na boca de cada um desses sapos, que indicavam de onde o terremoto estaria vindo. Eu estou querendo trazer esse relato aqui, não só focado no mundo eurocêntrico, mas também mostrar o mundo asiático, a África, que eu acabei de falar, do Egito, e também do mundo muçulmano. Então, a gente tem o Abu Rayyan al-Biruni, que é só simplesmente conhecido como Biruni, é considerado o pai da geodésia moderna, é o primeiro antropólogo. Ele inventou um método para medir o raio da Terra a partir da altura de uma montanha. Ele fez estimativas do tamanho dos continentes da África e da Eurásia, teorizou que a Índia formara uma um dia, usou um balanço hidrostático para estimar a densidade de purezas de minerais. E nós temos também, da mesma época, outro polímata persa, que era Avicena, seu nome latinizado, que ele fez algumas contribuições para a geologia no seu livro, que seria traduzido como Livro da Cura, falando sobre a formação de montanhas, como as montanhas ajudam a formação de nuvens, as fontes de água, origem de terremotos, formação de mineral e as diversidades da forma de relevo. Na Idade Média, a gente tem, por exemplo, Isaac Newton, né, no seu livro Principia, que ele fala das forças da natureza, ele teceu algumas considerações, fez alguns estudos sobre gravitação e magnetismo, e consideração sobre outros fenômenos geofísicos. E aí, cerca de 150 anos depois, foi projetado e desenvolvido o primeiro sismômetro por James Forbes, que aí ele conseguia medir a atividade física, né? Aqui tinha dois contrapesos, e aqui em cima tinha uma caneta que arriscava num papel a intensidade dos terremotos, né? Então, as ciências da Terra, ou geociências, são justamente os campos que estudam o planeta Terra, desde o núcleo, a sua atmosfera, além de outros corpos extraterrestres. Então, até aí, a gente falar de ciência anacrônica, porque a ciência, como ela é concebida atualmente, não existia esse termo. Observem que as geociências não estudam somente a Terra, mas elas estudam também como a planetologia, estudam outros corpos, a meteorítica, né? A gente vai focar aqui a maior parte das explicações da geologia, mas eu vou trazer explicações de outras geociências também, como geomorfologia, geofísica, como eu já falei algumas coisas aqui. Então, a geologia, a gente pode dizer que a geologia é estabelecida como ciência no momento que a ciência começa a ser estabelecida como ciência. Então, a revolução científica, existem debates sobre as datas, mas a maior parte dos autores aceita que ela começa com a publicação do trabalho de Nicolau Copérnico, que seria o marco inicial da Revolução Científica Moderna, e a ciência vai florescer ali no Iluminismo. A gente destaca aqui o matemático francês René Descartes, que seria um dos fundadores da filosofia moderna, né?
A ciência, como ela é concebida hoje, ela tem muita influência do iluminismo, que teve como seu formulador o Auguste Comte, o francês Auguste Comte, que é considerado também o primeiro filósofo da ciência. Então, eu destaco dessa época, que vem desde a Revolução Científica Renascentista, ali da época de Copérnico, passando pelo iluminismo, eu destaco alguns pensadores, né, esse não é tão lembrado, que seria o Agrícola. Eu falo ele bastante nas minhas aulas de biologia econômica, porque antes de Steno e Hutton, ele já estava tecendo considerações sobre a origem das mineralizações, né? No seu livro De Re Metallica, que saiu um ano depois de sua morte, né? De Re Metallica seria algo como dos metais, e ele fala sobre vapores que acendem no interior da Terra para concentrar os metais, que seria muito similar ao que a gente considera as soluções hidrotermais hoje. E esse livro ele foi inclusive traduzido em 59 do latim para o inglês por Herbert Hoover, que foi o 31º presidente dos Estados Unidos, era um geólogo engenheiro de Minas, juntamente com sua esposa, que era linguista. Então a gente conhece bastante o nome de Nicolaus Stenos, né, que foi um cientista e bispo dinamarquês, inclusive foi beatificado depois, né. Ele viveu em Florença boa parte da vida, onde ele desenvolveu seus estudos, e ele publicou em 1669 o De solito intra solido naturaliter contento, que seria o tratado sobre um sólido contido dentro de outro sólido. E aí ele também falou alguma coisa sobre a formação de veios e de minérios. Também sobre e rochas, né? Eu acabo focando em minério, porque eu sou professor de geologia econômica, mas ele falou sobre a formação de rochas, de fósseis. O Hutton, ele é considerado o pai da geologia moderna, né? Sob o ponto de vista da filosofia da ciência, esse termo não é muito aceito, né? O pai, porque parece que foi obra de uma pessoa só. Mas o Hutton, ele teve grande importância porque ele publicou o livro Theory of the Earth, né, que ele seria um sumário do pensamento científico e geológico à época, e provocou e teve um grande impacto entre os naturalistas na época. E aí, no caso do Brasil, a geologia do Brasil, a geologia no Brasil, ela é trazida somente ao final da colônia e no Primeiro Império, mas a exploração mineral, ela já tinha uma importância muito grande no Brasil colonial. Então, o Tratado de Tordesilhas, ele colocava o meridiano ali que vai passar ali perto de Goiânia, mais ou menos por Belém, e as bandeiras, que muitas eram para caçar, como se fosse bicho, caçar índios e negros, né, escravizar, matar esses povos, destruir, tocar fogo em quilombos, em aldeias indígenas, né, um verdadeiro genocídio, uma barbárie. Mas também muitas delas tinham o objetivo de procurar minérios. Inclusive, foi numa dessas oportunidades que Mato Grosso foi colonizado por Portugal. E aí, em 1750, um novo tratado, o Tratado de Madrid, oficializa a expansão portuguesa aqui para o oeste. Então, a mineração, a exploração por minérios tem uma importância muito grande para o território brasileiro como ele é hoje. Então, os primeiros geólogos trazidos para o Brasil foi o Schwegg, né, que ele foi contratado pela coroa portuguesa desde antes de 1808, desde antes da coroa portuguesa vir ao Brasil, para identificar o potencial mineral do Brasil. Quando Napoleão encurralou a família real portuguesa, ele vem para o Brasil junto, e inclusive ele é homenageado, tem um centro de geologia Schwegg, a Casa da Glória lá em Diamantina, Minas Gerais. O José Bonifácio de Andrade Silva foi um naturalista, um mineralogista muito proeminente, né, tem importância muito grande para a geologia e para a mineralogia brasileira. Foi mentor de Dom Pedro II, e ele foi responsável por trazer também o Claude Henri Gosseix, que fundou a Escola de Minas de Ouro Preto, que é uma precursora dos cursos de mineração da Universidade Federal de Ouro Preto. A gente destaca também a Missão Cruz, que foi, na Primeira República, uma missão para desbravar o Planalto Central e avaliar a possibilidade de transferir a capital para aquela região. O Cruz, ele era um astrônomo geodesista belga, e ele tinha um geólogo na sua equipe, né? O geólogo austríaco Eugen Hussack, que ele descreveu rochas, o relevo e também mineralizações que existiam ali na região de Goiás. Essa ideia de Brasília, ela vai sendo jogada de um presidente a outro, e só quem assume ela é Juscelino Kubitschek, que, por sinal, foi também o presidente é responsável pelo decreto que fundou os primeiros cursos de geologia do Brasil em 57, esses cinco aqui, o FPE, o FOP, o FRJ, o USP, o UFBA, no ano seguinte a UFBA, em 62, a UNB. E aí a gente tem
A maior parte dos cursos são fundados durante a ditadura militar, que eles tinham esse, apesar de eles serem bastante entreguistas, eles tinham esse senso de conhecer a terra. Aí o que foge é a Unicamp, né, em 1998. Então, até 98 eram 19 cursos. E aí a questão, e o Lula e o PT, né, aquela pergunta de sempre. Durante os governos petistas, a gente teve diversos cursos foram fundados, então, ao mesmo tempo que se aumenta a procura nas universidades públicas, as universidades particulares também abrem novos cursos, né? Alguns hoje, como a Unimonte, a Universidade de La Velha, tem um processo de fechamento. Então, segundo informações da SBG, a gente tem 32 cursos de graduação de Geologia e Engenharia Geológica. Então, o Brasil ele está numa situação socioeconômica privilegiada, né? Porque ele tem área de mais de 3 milhões de quilômetros quadrados, uma população de 140 milhões de habitantes e o PIB de mais de 900 bilhões de dólares. Junto com ele só tem Rússia, Índia, China e Estados Unidos, né? Então, esse índice Gini, ele mede a desigualdade econômica, e aqui no Brasil, ele quanto mais alto, maior a desigualdade. Então, ele vinha sofrendo uma queda desde a década de 90, a década de 2000, e a partir do golpe de 2016, ele volta a subir, no momento está subindo. Então, quais são essas crises contemporâneas que eu me referi no título, né? A primeira crise é muito, muito instintivo a gente pensar que a crise sanitária que a gente vive, que é a pandemia de Covid, é a maior pandemia desde a gripe espanhola. Segundo dados de hoje de manhã, a gente tinha 3.628.510 mortes no mundo e 470.968 mortes no Brasil. Segundo esse mapa da OMS atualizado em 9 de maio, com mortes de Covid para cada 100 mil habitantes, o Brasil é o terceiro país com mais mortes, tendo 200 mortes a cada 100 mil habitantes. A gente vem de uma série de crises econômicas, né? A crise econômica mais próxima que a gente tinha foi a crise de 2008, né? Que foi causada por uma bolha inflacionária nos Estados Unidos. E aí, uma bolha por causa do mercado imobiliário. Então, os bancos eles começaram a comprar muita hipoteca e aí negociavam com as pessoas hipoteca e as pessoas não tinham como pagar. E aí isso subia o preço das casas, as pessoas não tinham como pagar a dívida, e teve uma queda brusca no preço das casas, então esses títulos pararam de valer também. E aí teve uma queda muito grande no PIB americano e provocou efeito em cascata no mundo inteiro, né? Essas bolhas econômicas, elas são comuns, né? Elas ocorrem mais ou menos a cada 13 anos e duram 2 anos e meio e podem resultar uma perda de PIB média de 4%. E a primeira bolha dessa foi em 1630, na Holanda, relacionada à especulação com papoulas, né? E nesse caso, essa última foi a especulação imobiliária. Então, os commodities, eles sofrem um pouco com. Eles vinham numa alta, eles sofrem uma queda. Aqui a gente vai focar nos minérios, né? Eles sofrem uma queda no preço, mas eles se recuperam por causa do crescimento da China, como esse outro gráfico que a gente consegue ver. A gente tem aqui. Aqui é o preço do ouro, aqui à esquerda, e do diamante à direita. Então, o preço do ouro ele vinha subindo, aí ele dá uma queda em 2008, ele continua subindo porque os países continuam comprando para dar força, sustentar suas moedas. E aqui do diamante, a gente vê justamente que essa bolha de crédito provocou essa crise de 2008, e depois os chineses começaram a comprar diamante, assim como boa parte das commodities também, porque a China continuou crescendo, e aí estabilizou o preço. O Brasil ele não sofreu tanta crise de 2008 de cara, porque ele depende muito do mercado de commodities, e também porque na época o Lula emprestou muito dinheiro a juro baixo, então a população continuou consumindo. Só que aí isso veio gerar depois um problema, que aí gerou uma acúmulo da dívida pública no governo Dilma, quando ela tentou consertar, deram as faltas bombas do Eduardo Cunha, e depois do golpe de 2016. Então, aqui a gente observa a atual crise que a gente vive. Essa crise de 2008 dizia que ela era a maior crise desde a crise com a queda da bolsa de 1929, a crise da década de 30. Dizia que a crise de 2008 era a maior crise depois da crise de 1929. Aí, depois desse grande lockdown e diminuição do consumo, muita gente perdendo emprego, essa atualmente é a maior crise, a crise econômica que a gente vive por conta da pandemia. Provocou uma queda no PIB mundial de 3% ano passado. O Brasil sofreu um pouco mais por irresponsabilidade do governo federal, né? E perdeu um pouco mais de PIB, um pouco mais de 1%, né? Que daria 33% a mais do que o mundo perdeu. Então, nós temos também uma crise geopolítica, né? A revista Times, ela salienta aqui algumas crises políticas, como a instabilidade política dos Estados Unidos,
que melhorou um pouco com a eleição de Biden, mas ontem, anteontem saiu a notícia que Trump disse que vai votar em agosto, né? Essa briga, essa polaridade Estados Unidos e China, as corporações multinacionais, elas produzem em um país e pagam imposto em outro, isso também gera diversos problemas. Mudanças de lei da imigração da Índia, que começaram a classificar as pessoas por questão religiosa, então gerou uma diminuição no apoio do presidente, do primeiro-ministro da Índia, então atrapalhou as políticas econômicas do país, que também eu mostrei para vocês, é um dos países que tem um PIB, é uma população muito importante. A mudança na geopolítica europeia, que se tornou mais protecionista, muito por causa de mudanças, a questão das mudanças climáticas e outras questões do mercado interno mesmo. O descontentamento político na América Latina, né, nos últimos anos a gente tem visto várias manifestações em diversos países, agora mesmo a questão da Copa América é por conta disso, né, que não só da pandemia de Covid, mas a Colômbia está enfrentando diversos protestos. Tem instabilidade política na Turquia também, que é governado pelo Erdogan um tempão, e aí mais de 10 anos, aí o pessoal ele começou a perder poder, então gerou uma instabilidade ali no leste europeu. E aí, interessante como a Time, que é a revista americana, ela fala também do novo eixo do mal. É o termo que ela usa, achei muito interessante. Classificar um país como mal. Irã, Coreia do Norte, Venezuela e Síria, que são países que têm uma política contra-hegemônica e não comparam exatamente com a questão dos Estados Unidos. Como potência mundial única e número um, e eles acabam sofrendo sanções por causa disso. Nesse mapa aqui da direita, a gente tem aqui. Aqui em amarelo é uma zona de tensão que vem desde a época da Guerra Fria, e aí ela, quando a União Soviética acaba, ela aumenta com a expansão do OTAN, e aí nós temos aqui em rosa diversas frentes de tensão aqui no norte da África, Oriente Médio, também aí no mar da China, o mar do Japão, depende do ponto de vista, e também aqui na Venezuela. Nós temos também uma crise humanitária, né, tem imagens bastante fortes, né, fizeram entrevista essa imagem do menino marroquino que tentou entrar na Espanha e ele pega lixo para boiar, e aí a polícia, se ele chegar no solo, a polícia prende ele, e aí ele fica no mar, tenta voltar, quando ele entra a polícia prende, são imagens bem fortes, bem tristes mesmo. Os Estados Unidos tem a questão da América Latina, né, que os Estados Unidos eles exploram a América Latina, e aí na hora de pagar a conta que recebeu os imigrantes, eles trancam as portas, e Biden não mudou muito como ele agia em relação ao governo, como ele agiu em relação ao Trump. No caso do Brasil, a gente recebe muitos refugiados do Haiti e da Venezuela, né? A Venezuela por causa das sanções dos Estados Unidos e o Haiti porque sofreu um terremoto depois da Guerra Civil. Os militares brasileiros foram lá ajudar, mas muitos deles atrapalharam, né? Cometeram crimes de guerra. E aí são dois países que a crise afeta a gente mais diretamente. Nós também temos uma crise interna do Brasil, né, que é esse interesse de quem quer um Brasil com Z, né, um Brasil para o gringo, e quem quer o Brasil que tem os mais pobres. Então, nunca se consumiu tão pouca carne, nunca a fome foi tão grande, nunca o desemprego atingiu o maior marco de diversos anos, né? Quando Dilma caiu, a gente estava no piso histórico de desemprego e hoje a gente está perto do teto histórico. Nós temos também a crise ambiental, né? A gente tem o aquecimento global, então em 2016 e 2020 passou-se 1 grau na média da temperatura planetária em relação à média de 1951 a 1980. E aqui esse mapa mostrando a variação global de temperatura de 2021 em relação a 81 e 2010. Então, a maior parte dos lugares estão superaquecendo, né? Inclusive o Polo Norte. E aqui o Brasil a gente nota uma grande tendência de aquecimento também. Nós temos também algumas outras imagens que representam bem essa crise, né? Como lixo nos oceanos, aqui no Oceano Pacífico. Essa semana, 2, 3 dias atrás, um navio no Sri Lanka afundou com toneladas de combustíveis e produtos químicos. Temos o desastre em Mariana em 2015, que matou 19 pessoas, o de Brumadinho em 2019, que matou 270 pessoas. O maior desastre ambiental da história brasileira, que foi o vazamento de óleo no Nordeste em 2019. Temos o alerta de desmatamento da Amazônia. Esse ano continua subindo. As queimadas do ano passado foram uma coisa horrível para a gente que mora aqui perto do Pantanal.
era aquele cheiro de madeira queimada o tempo todo, né? Foi uma coisa realmente muito lastimável. Temos também uma crise científica, né? Que no caso, no nosso caso do Brasil aqui, tem muito pela queda no investimento, né? Então você vê aqui em relação ao PIB, o Brasil ele está atrás de países com PIB menor ou com uma população bem menor. E em relação à proporção do PIB, o Brasil está abaixo da média, né, que é 2,04%, isso em 2013. Interessante vocês notarem que, comparado os Estados Unidos com a China, por exemplo, os Estados Unidos têm mais investimento, pesquisa de governo, do que a própria China, né, que a gente imagina, é um partido comunista, né? Então, tem um investimento privado forte em pesquisa também. Então, isso diz respeito, se olha aqui a lista dos países que mais investem, são países com a indústria bem desenvolvida. Então, aqui o ápice de investimento na ciência foi em 2014 e 2015, e ela vai decaindo, né, até que esse ano a gente está no mesmo patamar de investimento de 2000, considerando que, com a desvalorização do real, vocês veem que a ciência está realmente numa situação calamitosa, né? E aí, segundo o Saltelli e Fontovics, 2017, eles dizem que as principais crises da ciência são a falta de confiança na ciência, né, parte da população, e o problema da reprodutibilidade dos resultados. Então, os resultados, certo, todos não são facilmente reproduzíveis, né? Então, eles colocam algumas causas, as faltas de bases científicas para certas áreas de ciência, né, que elas não conseguem estabelecer bases científicas sólidas, a queda nos investimentos de diversos países, a lógica neoliberal e a mercantilização da produção científica, né? Então você tem que produzir cada vez mais, publicar mais para ter mais dinheiro, e há a questão da hiperespecialização também, né? Os cientistas estão cada vez mais trabalhando com áreas mais especializadas. E justamente essa figura representa bem essa percepção da sociedade, né, onde a gente tem a pirâmide intelectual, diploma, escolar, tecnólogo, bacharelado, mestrado, doutorado, e acima o WhatsApp, né? Hoje o WhatsApp é considerado como Deus para muitas pessoas, para uma parcela da população, principalmente a parcela adepta aí dos ideais de extrema-direita, consideram o WhatsApp muito mais importante do que os pesquisadores. E aí está diretamente relacionado a uma crise epistemológica, né, que é uma crise do conhecimento, né, que tem a ver com a profusão da pós-verdade, fake news, que são as notícias falsas, teorias conspiratórias, né? Em 2016, o dicionário Oxford elegeu a palavra do ano. Todo ano eles elegem, ele elegeu pós-verdade, né? Em tradução livre, seria relativo às circunstâncias nas quais fatos objetivos são menos influentes em mudar a opinião pública do que apelos para emoções e crenças pessoais, né? Ou seja, você tem crenças pessoais e emoções, você coloca acima da questão factual. Aqui é uma tradução de um artigo que eu escrevi com minha esposa sobre a questão do terraplanismo. Eu vou falar um pouco dele mais na frente. Então, esse meme aqui representa bem, né, como as coisas estão, né, que hoje você monta as coisas, coloca, e aquilo ali vira verdade, né? Você pega uma frase, monta um JPEG e pronto, a situação é verdadeira. Quem teria dito isso, segundo que montou, seria Pedro Álvares Cabral. Esse quadrinho aqui mostra, né, a questão das teorias conspiratórias, né, como o terraplanismo, que muitos cientistas forneceram internet para esse cabra aqui dizer que a Terra é plana. Então, aqui a gente tem os camaradas aqui com chapéu de alumínio, e Cassan, ele aponta que as teorias conspiratórias, elas, qual é a grande questão delas? Elas não são simples teorias, mas são forma de propaganda política para promover uma agenda específica, em geral, do extrema-direita. Então, aqui, esse livro aqui do canal Meteoro Brasil, né, que foi escrito pelo casal Álvaro Borges e Ana Lez Noves, que ela é professora de jornalismo, os dois são jornalistas, ela é professora da Universidade Estadual do Paraná. Aí eles disseram, baseados nesse cientista político, Michael Barco, que atualmente o Brasil é governado por uma super teoria da conspiração, que é regida principalmente pelo astrólogo Olavo de Carvalho, né? Então, quantas vezes por semana a gente não ouve falar do famoso fantasma do comunismo, né, que vai e volta? Então, com tudo isso, a gente pode dizer que a gente está vivendo uma crise civilizatória, né, onde a gente tem uma crise ecológica, demográfica, uma crise da ciência e do desenvolvimento tecnológico, uma crise da cultura e de educação, uma crise da desigualdade do desenvolvimento socioeconômico, uma dos marcos de desenvolvimento, e uma crise
das metas comuns para toda a humanidade, né? Então, Porto assume que a crise atual faz parte de uma crise civilizatória mais ampla, com múltiplas dimensões social, econômica, democrática, ambiental e sanitária, e a saúde pública coletiva precisará se reinventar numa perspectiva emancipatória. Então, é interessante a gente ver isso, como isso conversa com as geossciências, né? As geossciências, elas podem ser consideradas puras, apartadas da sociedade? Acho que não, embora a gente pense muitas vezes, ah, vou estudar, vou ver porque o crato de São Francisco estava grudado com o crato do Congo, o crato amazônico estava grudado com o crato West África, mas a geossciência, a geologia tem um papel diretamente na sociedade, né? Então, mostrar a questão da interdisciplinaridade para mostrar como esse papel na sociedade é importante. Então, a história e as geossciências estão bem relacionadas. Teve uma palestra aqui no CNGEL com o professor, grande amigo Ricardo Pereira, né, que falou 2 dias atrás sobre a geohistória. Aí temos aqui um exemplo da dissertação de mestrado lá da UFBA, que é do Rubens Antônio, que trabalha no Museu Geológico da Bahia. Ele é geólogo, historiador e artista plástico, então ele pegou fotos antigas e usou conhecimento geológico e suas habilidades como artista para reconstruir como seria a costa de Salvador quando os portugueses chegaram, né? Então aqui ele faz uma reconstituição com base nas fotos. E aqui a gente vê a reconstituição das paisagens, né? Aqui essa região é um aterro, então ele coloca na época como mar. Aqui tinha um morro com afloramento, né? Tem outro exemplo de uma dissertação de mestrado lá da USP, que é de um ex-aluno aqui da FMT e é conectado por uma professora também daqui da Geografia da FMT, que ele reconstituiu também usando uma metodologia similar ao Rubens, só que ele reconstruiu a questão do mapeamento, a morfologia original e semi-preservada de Cuiabá. Eu dou exemplo também de um trabalho que eu apresentei em coautoria com a professora Débora Rios, o professor Ricardo, que eu acabei de citar, e o doutor Wilton Carvalho. Nós apresentamos um trabalho lá em Campinas, né, no Congresso Internacional de Educação, que mostra a questão da descoberta do cobre na Bahia e no Brasil, né, tem esse bloco que está no Museu de Lisboa. Existem algumas controvérsias, vocês podem procurar saber depois, que esse bloco não seria cobre nativo, como advogado por muitos, mas ele teria sido forjado para forçar a vinda de naturalistas brasileiros que estavam em Portugal para o Brasil, e esses naturalistas ajudaram a tramar a independência do Brasil. Também deu uma palestra sobre a questão da história e a geologia, e no caso da mineração, no simpósio de geologia do Centro-Oeste em 2019. A gente vê a importância da mineração para Mato Grosso, né? Tem um monte de ouro aqui no brasão de Mato Grosso, e escrito virtude plus quam auro, né? Pela virtude mais que pelo ouro. Também tem uma interdisciplinaridade importante com arquitetura, urbanismo e geologia urbana, que é uma tese de doutorado lá da UFBA também, da Cássia Pinto, né, que foi orientada pela professora Débora Rios. Então, ela mostra a ocupação da cidade na Faria de Salvador, ela mostra algumas igrejas que têm fósseis, que são do calcário que foi trazido lá de Portugal, porque eles achavam que a pedra era sagrada para construir esses, para calçar essas igrejas. Aqui é um exemplo de um trabalho que eu estou desenvolvendo com o pessoal de arquitetura lá da UFMG. Então, a gente observa que como existe uma influência aqui de as pedras de Salvador, as rochas são isotrópicas, né, são granulitos e granitos, enquanto as de Ouro Preto, né, são do quadrilátero ferrífero, são rochas supracustais, metamorfizadas na faixa estuverde, então elas são anisotrópicas, né? Então elas têm aqui uma foliação e isso gera um quebramento diferente nela. E aí, por conta desse diferente tipo de quebramento, a forma da alvenaria é bem diferente aqui em cima na Bahia, né, que se usa bem mais cimento, com blocos regulares, do que aqui em Minas, que os blocos são encaixados e com pouco cimento. Tem um exemplo do livro do professor de geologia lá da FMG, que é o professor Edésio Teixeira Carvalho, Geologia Urbana para Todos. Então ele mostra alguns exemplos como a geologia pode ser aplicada em meio urbano. Temos aqui um artigo do pessoal do IFMG, que eles estudaram lá em Nova Lima e Honório Bicalho, áreas com risco de movimento de massa. A geologia médica também, né, é uma interdisciplinaridade importante para a saúde pública, né? Tem esse livro de 2016, muito bom, esse livro da CFRM, e aqui tem um exemplo da fluorose, né, que é sempre trazido. Então aqui o município de São Francisco, em Minas Gerais, então tem diversas ocorrências de fluorita, e a fluorose também acaba sendo mais comum nessa região. Aqui é a região de Boquira, onde eu fiz o meu TCC. Tem mineralizações de chumbo hospedadas por formações ferríferas, e o minério que saiu de lá foi parar em Santo Amaro, onde as pessoas pegaram o rejeito do minério e construíram casas
Então, gerou uma contaminação de chumbo que durou décadas e pouca solução tem se encontrado. A antropologia, a etnoarqueologia também tem uma interseção importante com a geologia, né? O exemplo do estudo dos tambaquis é um caso disso, né? Os tambaquis, eles são construídos em linhas de costa mais recuadas em relação ao Holoceno, e eles são depósitos de conchas e cemitérios também. E os portugueses, eles usavam isso para fazer o cimento, né, no litoral do Nordeste, para fazer o cimento da alvenaria que eu acabei de comentar. Então, é um exemplo de antropologia, de arqueologia, de geologia, tudo isso se encontrando aí. E aí, com base em estudo, gostaria de trazer alguns temas emergentes nas geossciências, né, como a questão das mudanças climáticas. É um tema que vem nas últimas 3, 4 décadas, vem aparecendo bastante pesquisa sobre isso, que aí tem a adaptação das zonas costeiras, tem os fenômenos meteorológicos mais intensos, aumento das queimadas, problemas de produção agrícola em determinados locais. E aí, nesse sentido, a geologia ambiental também é bastante importante, né? A gente tem aqui um mestrado da Universidade Estadual de Feira de Santana, que o Alisson Lima, ele estudou a recuperação de um garimpo abandonado lá na Chapada Diamantina, na Bahia. A geologia médica, como eu citei, né, do mesmo livro da CPRM, aqui tem um estudo lá de Brasília, da fonte de chumbo dos aerossóis, onde os autores, eles conseguiram estabelecer as fontes, né, uma fonte dos carros, outra fonte das fábricas, e também a fonte natural, que seria do grupo Paranoá. Então, eles conseguiram estabelecer isso com base em geoquímica de elementos trazos e isótopos de chumbo. A questão da geoconservação, trago o doutorado do professor Ricardo Pereira, né, que ele estudou a questão do desenvolvimento sustentável, da geoconservação na Chapada Diamantina, então ele pegava de diversos pontos. Aqui um artigo que publicou ele, a professora Débora Rios e eu, em 2016, como a geodiversidade e o patrimônio podem ser importantes para o ensino de geossciências, principalmente no ensino básico. Aqui tem um mapa mostrando os geoparques que eram propostos segundo a CPRM em 2012, né? A situação aqui mudou um pouquinho. Mas também o professor Miguel Tupinambá deu a palestra ontem sobre a questão de como os geoparques podem ser importantes, como o geoturismo pode ser importante, como é lá no Rio de Janeiro, para gerar economia, para rodar a economia local, né? Tem a questão dos agrominerais, que é um tema que está crescendo bastante, né? O professor Claudinei lá na UNB pesquisa, tem alguns professores aqui na FMT, como o professor Chico Pinho, o professor Ronaldo Pierozan também pesquisam sobre esse tema. A primeira mina foi autorizada, a lavra lá em Montes Claros de Goiás, não Montes Claros de Minas. Aqui um artigo do pessoal da UFBA, né, orientação da professora Débora Rios e da Alessandra Blaskovski, que estudou o potencial agromineral da soja de descarte da mina de cromita de poeira, né? Então ela viu os micro e macronutrientes que podem ser liberados por esse descarte. E aqui um mestrado aqui do programa de pós-graduação em geossciências, né, que foi orientado pelo professor Chico Pinho, o mestrado no ano Renato Figueiredo. Ele estudou a liberação de diferentes condições de pH, diferentes solos de basaltos alcalinos da formação Paredão Grande, e aí ele estudou como seria essa liberação com diferentes misturas de calcário também. E aí a questão da mineração, da sustentabilidade e responsabilidade social. É interessante que, para a gente, professor de geologia econômica, muitas vezes a gente só fica pensando na gênese dos minérios, mas os melhores livros hoje que a gente tem, que foi reeditado no passado, né, o livro do professor Lawrence Love, lá da África do Sul, ele fala logo no primeiro capítulo que o conceito de desenvolvimento sustentável prevê que o crescimento econômico e populacional não deve resultar em esgotamento dos recursos naturais e do meio ambiente, né? Então, ele mostra aqui estimativas que as reservas de cobre, por exemplo, elas conseguem corresponder ao crescimento da população mundial, mas o petróleo, por exemplo, não consegue corresponder. E a bauxita e o ouro, esse consumo vai aumentando. E aí ele salienta que, frente a isso, é importante a gente conhecer os processos, os modelos metalogenéticos, para que a gente consiga explotar, lavrar, né, e gerenciar os recursos minerais, os recursos naturais de forma geral, incluindo os recursos minerais. Então, para a geologia econômica, é importante a gente compreender isso também. A responsabilidade social, eu cito aqui um caso aqui de Mato Grosso, onde o pessoal foi lavrar mineralizações auríferas, minério aurífero,
com licença ambiental falsa, né? Então, se isso acontece, é porque tem técnicos, geólogos, engenheiros que emitem essas licenças, e aí 30 pessoas foram detidas. Então, a gente tem essa responsabilidade social também. O garimpo ilegal também faz coisas horrendas, como aqui no. Quase toda semana a gente vê notícia de comunidades indígenas que são atacadas, nossos parentes que são atacados por garimpeiros ilegais, né? A gente tem que deixar claro isso. Eu acredito que a maior parte do garimpo não é ilegal, a maior parte do garimpo é legalizado, busca fazer tudo dentro da lei, assim como a maior parte das empresas de mineração, mas tem essa porcentagem ilegal que age criminosamente à margem da lei. Isso tem sido, de certa forma, incentivado, né? Então, aqui morreram crianças. Essa imagem aqui, os garimpeiros chegam e atiram aqui contra mães com seus filhos. Depois tocaram fogo, né? Destruíram as matas, poluíram os rios. Isso lá em Roraima, né? Numa aldeia dos Yanomami. Então é interessante que você vê muito direitista aí falando: ah, não, as terras indígenas só existem onde tem minério. Na verdade, as terras indígenas, elas são modeladas, de certa forma, a deixar o minério de fora, né? A gente vê isso historicamente. Não sei se vocês estão entendendo, que está explorando um pouco isso, que é o Alexandre, acredito que ele esteja até assistindo, que aí a gente observa isso, né? Então a gente tem alguns kimberlitos aqui dentro das terras indígenas, mas normalmente elas são modeladas para deixar os minérios de fora. Então, com isso, a importância da discussão da geoética, né? Foi feito 2 dias atrás uma mesa redonda sobre isso, com o professor Paulo de Tarso, professor Ana Santana, lá da UFBA, mas outros pesquisadores bastante comprometidos. E é o que seria a geoética, né? Seria a pesquisa e reflexão dos valores sobre os quais o comportamento e a prática humana apropriados fazem interseção com a geosfera, lida com implicações éticas, sociais e culturais da pesquisa geológica, promovendo a interseção da geociência com a sociologia e a filosofia. Então, Boas 2021, ele sintetiza que seria estar ciente dos contextos sociais das geociências, né? Então, aqui a gente tem um triângulo, onde seria a ética da sustentabilidade, a ética ambiental, a ética profissional, e a geoética estaria aqui na interseção desses três. E aí tem aqui para a gente refletir um artigo de 2020, né? Não coaduno 100% com o que eles falam, mas acho que é importante a gente refletir, que eles perguntam: será que o coronavírus é um híbrido do antropoceno, né? Ele seria um híbrido de natureza e cultura, um produto do antropoceno. A humanidade muda o mundo e tem efeitos colaterais para suas próprias atividades. E o antropoceno não é uma época da artificial, mas híbrida, do quase humano ou do quase natural. Aí eles sugerem que devemos repensar nossas ações como vacina e prevenção. E aí, o que ele sugere? Parar o desmatamento, a invasão e a destruição de ecossistemas que abrigam animais selvagens, banir a comercialização de animais selvagens, conservar a natureza e restaurar os habitats para preservar a nossa saúde e o nosso bem-estar. E aí, quais são o papel das geossciências na sociedade, né? Então, como eu disse, apresentando os dados do LOB, né, esse dado aqui do começo do século, cada americano nascido assim, nesse século consumirá, isso aqui é uma média, né? Você faz uma média pela população dos Estados Unidos e quanto é consumido, né? 5 quilos de ouro, 700 de cobre, 254 mil quilos de carvão, 9.500 de argila, né? Por aí vai. Mas é importante a gente pensar, eu sou um defensor dessa máxima, que a mineração não é necessariamente devastação, né? A mineração, quando ela é feita com responsabilidade, que eu repito, é a grande maioria dos casos. Mas, infelizmente, o que vira notícia são só os maus exemplos, que quando é mau é logo péssimo, né? Tira a vida, né? E é contra isso que a gente deve combater, a gente deve lutar por uma mineração 100% responsável. Aqui o exemplo da Vale do Rio Doce. Aqui a área concentrada, que é a Vale do Rio Doce, lá em Carajás, aí você vê aqui a área da mina, e aí observem que o desmatamento na área de agronegócio é muito maior do que na área da mineração. Então, Skinner, em 2000, ele foi observar que a mineração ocupava aqui 0,6% da área no lugar de uma pessoa, né? Então ele dividiu a área do superficial do planeta pela população e colocou isso num quadrado de 150 metros quadrados. Então você vê que o pasto ele é 80 vezes, ocupa 80 vezes mais área do que a mineração, né? Então a mineração, ela é se feita de forma sustentável, responsável, ela não é tão danosa assim. É por isso que a gente tem que pautar nossas ações. E aí, a questão do ouro, por exemplo, esse mapa aqui é muito interessante, ele mostra
cada pontinho aqui são 40 milhões de dólares de reserva de ouro, ele mostra o tamanho dos países de acordo com suas reservas, né? Então você vê que os Estados Unidos é o maior, França, Alemanha, Itália, né? Suíça, e vocês veem o Brasil aqui, ó, bem pequenininho. Mas aí quando a gente olha em termos de produção, a gente tem China, Rússia, Austrália, Estados Unidos em quarto, Canadá, Peru, Gana, e o Brasil aqui, o décimo que mais produz. Então, essa produção de ouro aqui, ela não corresponde ao acúmulo, né? Tem diversos países que acumulam ouro sem produzir por uma questão de lastro de suas moedas. Sobre o petróleo também tem um vídeo que é um time-lapse sobre os diferentes períodos e maiores produtores de petróleo. Então a gente consegue observar que em 72 era Estados Unidos, União Soviética, Arábia Saudita sempre importante. E aí quando o Iraque e o Irã, eles não, o Iraque aparece aqui, mas o Irã não aparece. Em 80 eles aparecem, bom, guerra Irã-Iraque, apoiada de um lado pela União Soviética e do outro lado dos Estados Unidos. Em 2009, o Irã sobe mais um pouquinho, os Estados Unidos faz suas sanções ao Irã, diz uma história de arma química, arma nuclear, que não foi provada, né? E aí, em 2016, a gente vê o Brasil, ele já aparece no gráfico, a Venezuela também é importante. A gente tem o golpe de Estado no Brasil em 2016, que derrubou Dilma, e também as sanções da Organização dos Estados Americanos à Venezuela. Então a gente vê que esses movimentos geopolíticos, eles têm um interesse nos recursos naturais bastante importante. E aí, para a gente pensar um pouco, né, isso aqui era uma propaganda da Segunda Guerra, né, dizendo se aliste, né, porque um soldado está aqui para manter a democracia. E é assim que os Estados Unidos pensam, né? Se você não vai até a democracia chega até você, né? Então, ver um país crescendo, Irã, Venezuela, Brasil, fala, vamos levar a democracia, né? Pode ser a partir de uma guerra bélica mesmo ou uma guerra híbrida, uma guerra de formações como foi feito com o Brasil, ou uma guerra geopolítica, geoeconômica, como é sendo feita com a Venezuela. E aí a gente tem que brigar pela questão da preservação do meio ambiente, né? Que a gente tem exemplo do monitoramento do Rio Doce, depois do rompimento das barragens que eu citei, que é feito por diversas ONGs também pela CPRM. Também isso tem impacto importante para a preservação da vida, né? A gente faz parte do meio ambiente, então quando você está preservando a geodiversidade, a biodiversidade, você está protegendo a vida humana também. Aqui já entra uma questão social importante, que essas pessoas não têm onde construir suas casas, né? E aí, na verdade, o Estado é culpado por jogar elas para essas regiões, mas a gente, como cientistas, né, como profissionais, assim como o Serviço Geológico faz um trabalho muito, muito importante em relação a isso, a gente tem que batalhar para proteger a vida também, né? Então, esse deslizamento aqui em Niterói deixou 14 mortos e 11 feridos. Aí temos o negacionismo científico, né, que ele vem crescendo. Aqui à direita a gente tem um exemplo de quem não acredita no aquecimento global, né, eles negam o aumento dos níveis CO2, da temperatura, de tudo isso que eu mostrei. E também tem grupos que negam, inclusive, a existência dos dinossauros, né, dizendo que os cientistas foram lá, cavaram e enterraram os dinossauros. Ou tem gente que diz que os dinossauros existiam na África de Noé, né? Então a gente tem que brigar contra esse negacionismo científico. Por quê? Eu estava falando desse artigo aqui que eu escrevi com minha esposa, que saiu esse ano. Que aí a gente conclui o seguinte, que a crença na Terra plana, em princípio, é inofensiva, né? A questão é que ela não encontra-se isolada, ela está interligado a outras teorias conspiratórias que são mais perigosas, como o movimento antivacina, o QAnon, né? Essas questões que dizem que o coronavírus foi feito em laboratório. Então, elas aprendem a dar reflexo no campo político, né? Podendo determinar os rumos das políticas públicas. Então, se lembra o que eu citei da educação lá no começo, né? Que elas têm uma intenção política. As teorias conspiratórias, elas são usadas com essa intenção. Então, tem Steve Bannon nos Estados Unidos, Olavo de Carvalho no Brasil, como o livro do pessoal do Meteoro Brasil mostrou. Mas também não significa que a gente deve olhar para o fenômeno de forma arrogante ou presunçosa, mas também a gente não deve ignorar, né? A gente tem que explicar pacientemente, né? Aqui tem alguns argumentos que eles usam. Os terraplanistas, eles não consideram a lei da gravidade válida. Eles dizem que a gente não pode saber a espessura da Terra, porque eles usam eles dizem escavação, mas seria a sondagem mais profunda, teria chegado a 8, 12 quilômetros, né? E aí eles desconsideram a geofísica, mas quando é interessante para eles, eles consideram a ciência, né? Eles usam. Faço parte que é a Olimpíada Brasileira de Geografia e de Ciência da Terra, que é organizada pelo pessoal da Universidade Federal de Alfenas.
O professor Clifton, o professor Márcio, tem o professor Raul da Unicamp, e eu faço parte da comissão científica aqui da parte de ciências da Terra. Então, a Base Nacional Curricular Comum puxa para a questão das ciências da natureza, e a gente tem que incentivar esse tipo de iniciativa. Temos aspectos sociais, esse artigo muito interessante de 2020, Raça e Racismo em Geossciências, né, da professora Kahale Dutt, lá dos Estados Unidos, e aí ela mostra que as geossciências nos Estados Unidos, elas são menos diversas do que outras áreas do ramo de ciência, tecnologia, engenharia e matemática, né? E aí, a gente tem que promover essa mudança no, na mentalidade, né, para promover diversidade, de gênero, étnica, incluir pessoas com deficiência, para justamente essas pessoas se sentirem representadas e a gente tornar o meio acadêmico, meu profissional, meio mais humano. Então, como considerações finais, eu trago aqui que a geologia e as geossciências não devem ser apartadas da sociedade, inclusive por serem disciplinares em sua natureza. O ser humano é um ser político, né, assim como seus atos. Nossas ações como estudantes, profissionais, professores, professoras, pesquisadores, pesquisadoras, empresas têm impacto na sociedade, a gente tem que ter isso em mente. A gente tem que compreender nosso papel e como podemos contribuir com a sociedade, fazendo relação com as demandas atuais. Não só demandas do mercado, mas também demandas da sociedade, algumas das quais eu mostrei aqui. E agir eticamente, pensar nos impactos socioambientais das nossas ações. E também estar sensível à diversidade, né? No ambiente acadêmico, no ambiente corporativo, né? Diversidade de gênero, diversidade étnico-racial, incluir também as pessoas com deficiência. Tudo isso para a gente tornar o nosso meio profissional um meio também mais humano. Então, era isso que eu tinha para falar. Muito obrigado. Aqui estão meus contatos. E aí, qualquer coisa, se não der tempo de perguntar aqui, podem me mandar um e-mail. Mais uma vez, agradeço ao pessoal do Sernatégia e ao pessoal da ENEG. Opa, oi professor. É muito boa a apresentação, a sua palestra. Adorei aquela pirâmide intelectual. WhatsApp. A gente tem algumas perguntas do Marcelo Taranto. A primeira ele pergunta: qual a sua opinião a respeito das ideias terraplanistas se hoje temos as contribuições da geomatemática, imagens de satélite e outros tantos, SIG, aerofotogrametria, etc. Obrigado, Marcelo. Marcelo está bem ativo. Eu vi ele lá há 2 dias atrás. Ele estava bastante ativo, faz um bastante interessante. Então, como eu citei, teve esse artigo que eu publiquei com minha esposa. A gente avalia isso um pouco mais em profundidade. Ele pode dar uma pesquisada depois. Mas é isso. As ideias terraplanistas, elas estão muito mais relacionadas a uma negação da ciência, a uma necessidade de aceitação social, do que puramente procurar uma base científica nova, né? Então é muito mais um fenômeno social do que um fenômeno científico, né? Como eu disse ali, a esfericidade da Terra, ela já tem mais de 2.500 anos, né? Então essas tecnologias que ele cita todas aí nem precisavam a gente evocar, né? Bastante para Eratóstenes, para Aristóteles, que a gente consegue mostrar que essas ideias elas são estapafúrdias, né? E como eu disse, é um fenômeno muito mais social, um fenômeno que tem bases políticas, né? E tá ligado ser antivacina, outras questões nesse sentido, do que propriamente a questão científica mesmo, né, de estudar geodésia, estudar geologia. Inclusive porque eles tentam usar certas bases científicas como a ótica, o eletromagnetismo, para negar outras bases como a mecânica clássica, né? Então é um movimento cientificamente meio estranho, né? É muito mais social. Tá certo. Outra pergunta que a gente tem é: qual a sua opinião a respeito da crise no país? Os principais fatores seriam, em seu olhar, crise ideológica, financeira ou política? Então, a gente. Boa pergunta. Quem foi que fez a pergunta, Vitória? Só para eu agradecer. Foi o Marcelo Taranto também. Marcelo também. Marcelo está fazendo perguntas boas. Então, Marcelo, isso é uma opinião minha, né? Mas eu acho que está muito mais. A gente vem de uma crise política, né? Que ela começa ali em 2013, né? Com as jornadas de junho de 2013. E aí depois o Aécio questionando a eleição da Dilma. Então, a Dilma, ela comete algumas derrapadas no final do governo. E aí ela tenta consertar a política econômica, aí o Eduardo Cunha não deixa com as famosas faltas bombas,
Aí vem o golpe de 2016, a gente vê que o objetivo do golpe realmente foi destroçar, vender o pré-sal, acabar com a indústria nacional brasileira. Então é uma crise política e a gente tem uma crise ideológica, que uma parcela da população se identifica com aquela pirâmide que eu falei que a Vitória gostou, mas não que a Vitória se identifique, né? Acho que a Vitória acha problemático também. E uma parte da população se identifica com aquilo ali de verdade, né? Prefere acreditar em WhatsApp do que especialistas, e a gente vê tudo isso em relação a tudo que está acontecendo aí na CPI da Covid, né? Tudo diariamente a gente consegue enxergar exatamente a resposta dessa pergunta. A gente tem uma outra pergunta também do Marcelo Taran. As principais causas apontadas por Saiteli e Fumtoxi, não sei se é assim que fala certo, são um olhar de primeiro mundo. Em nosso país, a falta de investimento em ciência tem como principal causa o quê, na sua opinião? Não, na verdade, Saitel e Funtovsky, eles fazem um apanhado geral, né? Não é só. Eles vão ter uma visão de primeiro mundo pelo fato de eles serem de primeiro mundo, mas aquele descrédito, tudo isso a gente pode considerar no Brasil também, isso é muito visível, né? E a questão do investimento, no caso do Brasil, ele é uma causa e também uma consequência desse descrédito, né? Se desse mais importância a questão da ciência, acho que a população não aceitaria esses cortes que a gente vem sofrendo, né? Então, atualmente, as pessoas preferem acreditar ali num grupo de WhatsApp do que acreditar no cientista. Então, isso tem muito a ver com uma revolta, uma frustração, o conservadorismo, a ascensão da extrema-direita, né? Então, é uma crise política social. E isso vai reverberar na questão das teorias conspiratórias que eu falei e apresentei um autor bem recente que mostra que isso tem uso político, né? Claro que a esquerda também usa de teorias conspiratórias, principalmente anticapitalistas nos Estados Unidos, mas a extrema-direita surfa muito melhor nisso, né? Desde a época de Hitler, tem o tal do marxismo, bolchevismo cultural, que hoje virou marxismo cultural, e isso vai sendo replicado, né? Então, basta você olhar o noticiário com uma certa crítica que você consegue ver que essa crise epistemológica, essa crise científica, elas estão ligadas às teorias conspiratórias, né? A essa ascensão dessa extrema-direita também. Tá certo, professor. O pessoal falou aqui que as outras perguntas serão respondidas na. Serão respondidas na sala. O link tá no chat da live. E acho que a gente pode ir para as considerações finais de encerramento. Eu só, justamente, mais uma vez agradecer ao pessoal do Sematerj, né? Vitória, Jéssica, Glenda, Casma, não lembro se esqueci alguém, Ana, acho que talvez esqueci da Ana do Atacão. E obrigado por me convidarem, obrigado ao pessoal da Enerj, muito importante esse evento. Continuem, brigando, estando do lado certo da história e não se submetendo a qualquer coisa que vem sendo imposta para a gente. Eu queria agradecer também ao senhor professor por ter aceito o convite e ter elaborado tudo isso. Foi maravilhosa a palestra. Agradecer também ao pessoal pela presença. A semana está sendo incrível. E eu acho que é isso. Beleza, obrigado. Obrigado pelas palavras. Se me chamar de novo, eu posso vir de novo.